qué bien lo paso contigo, hostia. No sabes cuánto te echaba menos. Yo también te extrañé, flaquita. Pero me abandonaste. Fuiste un malvado. Solo quise darte una lección. Estabas tan metida en tus drogas y en el alcohol que no te diste cuenta de lo agresiva que te ponías conmigo. He tratado de dejarlas, en serio. No son más fuertes que yo. Eu nunca entendi por que você se meteu com isso, sendo que tem tudo pra ser feliz. Sua mãe te dá viagens, estudo, dinheiro. É, tudo menos carinho. Você não conhece ela. A única coisa que importa pra ela são os homens. Primeiro meu pai. Teu pai? Você tá falando do... Ai, de quem poderia ser? Do ricaço falecido, Cristóvão Bittencourt. E agora minha mãe tá dedicada de corpo e alma às questões do Jorge. Por isso me mandou sair do país. Pra se livrar de mim. Ela só me procura quando precisa. Por quê? Não quer que o meu avô tire a minha herança. Mas eu a irrito. Eu não suporto ela. Tá legal. Mas você também não quer o dinheiro do seu avô? De qualquer forma ele vai ter que deixar pra mim, porque o velho não tem mais ninguém. Não confie muito nisso. Você sabe que ele é um cara muito estranho. Estranho? Uhum. Ele é louco. Mas tem que ser inteligente o suficiente pra tentar ficar com toda a grana dele. Tem que voltar pra casa, Sandra. Voltar? Eu já te disse que eu irrito a minha mãe e o Jorge. Eu tenho muito medo dele. Quer saber? Eles vão perceber que eu sou viciada. Não vão perceber. Eu vou te ajudar a largar as drogas. Depois vamos juntos pra sua casa. Tá falando sério, cara? Uhum. Vai fazer isso por mim? Então você gosta de mim de verdade? Eu nunca deixei de gostar de você. Nunca. Que bom ouvir. Sandra, amor, flaquita, flaquita. Yeah.